Esse é o problema do algoritmo LRU. Bom, existe também um outro algoritmo, que seria o quê? Que seria o algoritmo do WorkSet. O algoritmo do WorkSet contém o quê? Contém um conjunto de páginas de um processo para efetivamente utilizar um determinado produto. Então, determinado produto tem, o que eu tenho é um conjunto de páginas que ela deve ser carregada naquele tempo entre T1 e T2. O sistema ela só faz com que o processo inicie quando tiver todas as páginas T1, T3, T3, T4, T7, T4 aqui carregadas aonde? Carregadas dentro do quê? Dentro da memória principal. Se antes de ter essas páginas carregadas, eu não coloco esse sistema para ser criado. E com isso eu faço o quê? Com isso eu tenho a menor quantidade de coordenação e substituição de páginas num determinado período de tempo. Então acontece que eu quero terminar o código certo do processo. De modo que? De modo a ter na memória todas as páginas antes de rodar o próprio processo. Bom, é o algoritmo do WorkSet. Podemos estimar aí as páginas necessárias, né, quando o problema é trazido do disco. E existe um processo que a gente fala o quê? A gente fala da concatenação, que seria um processo que consiste em carregar as páginas que vão ser utilizadas em determinado período. Então, se eu sei que daqui a desse ponto aqui até o ponto eu vou utilizar os 10 primeiras páginas, já deixo carregar as 10 primeiras páginas e só coloco ele para rodar no momento em que essas 10 primeiras páginas estiverem na memória principal. Então, essa ideia aqui da pré-paginação e do WorkSet. Então, o que acontece com o WorkSet pode ser visto como um conjunto de páginas que processa a preguiça durante o tempo, os últimos segundos de execução. E ele obviamente vai utilizar o quê? Vai utilizar aí o bit R, que seria o quê? Que seria o bit de referência desse WorkSet. Bom, além desse algoritmo do WorkSet, existe o quê? Existe o WorkSet com relógio. Esse WorkSet com relógio é amplamente utilizado devido aí a sua simplicidade e a performance que ele vai utilizar. Então, nesse cenário aqui, a mesma coisa que o relógio, ela utiliza uma necessidade de páginas com tempo o quê? Com tempo do último acesso. Então, esse tempo do último acesso seria o tempo que é informado dentro de onde? Dentro do relógio. Então, a gente tem aqui o relógio circular, né? E dentro de cada um desses desse processo aqui, dentro dessas tabelas de páginas aqui, a gente tem o quê? A gente tem esse tempo aqui, que foi o quê? O primeiro tempo quando ele foi acessado. Então, essa página aqui vai ser uma página que vai necessitar de quê? Que vai necessitar de substituição. Seria a próxima bit, né? Próximo tempo gráfico, no momento em que uma substituição ela for solicitada. Obviamente, para isso, ela vai sempre verificar o quê? Ela sempre vai verificar o bit R, que seria o bit de referência. Então, se a página ela foi uma página que foi referenciada há bastante tempo atrás, lá tem um ponto, tá? Esse valor aqui, né? Que seria o primeiro relógio. E se o bit R for igual a 1, essa página ela foi utilizada, né, durante o ciclo de clock. Então ela não é uma página quantidade para ser um bit. Essencialmente assim. Esse WS clock aí, eu tenho dois aqui, um seria o bit R
e segundo seria o top. Verifica que, ó, se ele foi influenciado ultimamente, ela atualiza o que a gente é. Entretanto, eu tenho o quê? Eu tenho a instância quando essa parte está influenciada ultimamente. Então, para nós ela conta para mim. Ela conta justamente. Aqui, ó. Como eu falei para vocês, então, ela avança, né? Ela avança aí, né? A página avança aqui o ponteiro até encontrar o quê? Até encontrar a próxima página aqui, né? E repetindo o processo, ou seja, verificando a existência do valor do Bitcoin. Bom, então, a gente viu aí os algoritmos de substituição de páginas, né? Os algoritmos mais utilizados. Dentro do gerenciamento de memória. E a gente vai então agora passar para o outro assunto, né, que seria a introdução aos sistemas de arquivos, entrada e saída, né? E a gente vai, vai continuar, tá, com a nossa biografia base, uma biografia, como eu falei para vocês, atualizada, que contém o quê? Que contém os assuntos. Eu espero vocês aí para a próxima aula. Agradeço a atenção de vocês e não esqueçam de ler aí o material base. O material base é bastante importante para que vocês possam adquirir esse conhecimento para o sistema operacional, que é sempre importante. Outros dispositivos, lembra, de smartphones, dispositivos de tablets, utilizam. É importante que vocês assumirem a desenvolver softwares dentro desse ambiente com os seus operacionais, com a nossa para as próximas aulas que serão.
alterar o sistema de arquivos. Bom, então, falando de entrada e saída, a gente já iniciou o curso dizendo as funcionalidades do sistema de operações, que é a interface e o gerenciamento de recursos. Esses recursos podem ser CPU, a gente iniciou a falar de processo, pode ser a memória, assim como os dispositivos de entrada e saída. O dispositivo de entrada e saída, eles têm uma... São recursos limitados. E como são recursos limitados, eles precisam ser devidamente compartilhados entre o quê? Entre os processos que estão ali executando e utilizando esses recursos concorrentemente. Tá? Então, esse seria o assunto, tá? De entrada e saída, que seria como é que a gente compartilha os recursos, tá? Que seriam os dispositivos de entrada e saída com discos, tá? Os dispositivos aí, pendrive, impressoras, né? Esses dispositivos podem ser tanto de entrada como dispositivos aí de saída. Então, só citando aqui, além de processos, RAMs, que a gente viu em aulas anteriores, agora o SO também controla o quê? Controla os dispositivos de entrada e saída. Os sistemas operacionais, eles devem emitir, né, comandos para ler, escrever em um dispositivo de entrada e saída, assim como interceptar interrupções. A gente viu que interrupções é o quê? Interrupção é um sinal que chega na CPU para indicar o quê? Para indicar um evento que a CPU ela deve dar atenção. A gente falou uma ilustração aí de uma criança, né, que recebe aí uma picada de abelha enquanto um pai está, né, fazendo, né, ou confeccionando ali um bolo. Então ele segue ali uma instrução, um algoritmo para fazer o bolo. De repente, ele ouve o quê? Ele ouve o choro de uma criança. Interrupção. Recebeu o quê? Recebeu um sinal de alerta de um evento que ele vai ter que tratar. Então ele percebe que o evento que está sendo chamado ali é um evento mais importante, que seria tratar a criança. Ele vai ver o manual dos primeiros socorros e vai seguir as instruções desse manual para que então ele possa tratar essa criança. Voltando para cá, a gente tem o quê? A gente tem uma coisa chamada interrupção. O sistema operacional, ele recebe obviamente, através da CPU, ele recebe a instrução de que recebeu uma interrupção. Que seria o quê? Que seria um evento. Que evento pode ser esse? A chegada dos dados para leitura do disco. Então, emite-se uma instrução de leitura, o disco realiza a leitura, e após o término da leitura, o disco, a controladora de disco, ela vai mandar uma interrupção indicando que a solicitação que for realizada foi concluída. Então, isso se chama o quê? Isso se chama interrupções. Tá? Como a gente viu, então, aí em aulas, nas primeiras aulas. Tá? Bom, além de interceptar essas interrupções, ele também deve ser capaz de quê? Capaz de tratar os erros. Uma leitura no disco, ela pode vir de quê? Ela pode vir de erros. Assim como dados provenientes, né, de uma rede internet, ela pode vir acompanhada de erros, os dispositivos também podem o quê? Podem ocasionar erros. Então, esses erros, elas devem ser o quê? Elas devem ser tratadas de forma, então, a solucionar o erro que foi gerado. E muito importante, o sistema de entrada e saída deve fornecer uma interface única. Uma interface única, ou melhor dizendo, uma API, né? Uma API que seja única, de forma aí que o sistema operacional possa prover um conjunto de quê? Um conjunto de operações que possam ser fornecidas para o usuário ou para os drivers, né? Desenvolvedores de drivers, e assim permitir o controle, né,
é de forma organizada e única para todos os dispositivos de entrada e saída. Então, boa parte.